filhotinho, vem na linha. Vou soltar ela para crescer. Bota muito ovo no Araguaia, o nosso conado. Aí, valeu. Vejo tudo para ficar aqui no Araguaia assim, hein? Tinha nem soltado a isca ainda. O bote já tomou, deu parceiro aqui, ó. E toma, ele. Aí dá um trabalho danado. Ah, tá tomando linha, mas é o boto. Tinha nem parado pra soltar a isca ainda, o boto pegou. Trabalha, Rezendão, velho. Fisgou ele. Ele é pequenininho, ó. Ah? Eu acho que ele é pequeno. Pegou? Eu acho que ele é pequeno. Nós estamos achando que o Rezende fisgou o boto. Soltou não. Tá pego. Tá pego. Não dá chicote dar assim não, senão você fica por ali. Vamos tirar esse bicho pra ele largar de ser besta. Aô, botinho, velho. Aí que tava na flor da água, ele veio e pegou. Eu acho que fisgou ele. Isso não tinha soltado já. Dá ali na canoa, dá ali na canoa. Ali na canoa, Rezende. Pera, papai. Acha que mexer com teia é fácil? Vou trabalhar com ele, tá pego. Tá pego. Ih! Será que eu já tiro o retrato com o boto, piloteiro? Pois é, olha. Vamos lá aí agora. Essa que a gente tinha furreca aguentar. Olha lá, subiu, tá pego. E é grande. Olha ali na canoa. Ei, botão, véi. Bora, Rebeldi, véi. Soltou? Soltou a... Hã? O peixe soltou também. Soltou? Soltou. Não foi dessa vez que tirou o retrato com o boto. Força, rapaz. Acho que até no panto saindo do lugar. É porque a carona tá rodando. Estamos aqui com o divino piloteiro, o homem fera do Araguaia. Ele tá vindo a chuva ali, ó. Deixa nós tirar esse peito, nós vamos sair, hein, parceiro. É bem mesmo preparar, é, né? Olha o peixe subindo. Subindo. Vai puxar a canoa pra cima, tio. Isso não vai pro pau. Dá ré na canoa, tio. Bora, moça. Vamos sair de batata. Vermelho! Ai, ai, ai! Vai ali na canoa, vai ali na canoa pra cá.
Abraço, abraço. Bora, moço, tá com a capiraara, quer pegar piraíba? Eu vim no almoço chegando aí, não passa nada, vamos ver se o peixe aparecer aqui, ó. Vai aparecer! Quer pegar peixe? Vem aqui com o divininho! Leva a vara pra lá, leva a vara pra lá, você vai vir pra cá e pega. Divininho! Divininho! Vai aparecer aqui o bicho. Gosta da cara, ararona. Gosta da cara, ararona, velho. Põe minha vara no cu, coisa aqui, vamos pegar. Pode ir lá. Pega nas asas, nas duas asas dela. Nas duas asas. Cuidado com o anzol, viu? Nas duas asas. Vou pegar com força. Vamos ver o peixinho do homem, bicho? Vamos. Aqui é fera! Olha aí, bicho. Viu? Vazou pra conta? Ei, divininho! Vazou pra conta, divininho! Olha aí, rapaz. Olha. Toma, Alexandre, pode ser na aula. Vai, abraço. Quer perder? Aqui, nós é. Nós é complicado. Deixa com nós. Gente, vocês querem pegar peixe? Apesar que somos aqui, ó. Divininho do Araguaia. Fala o telefone pro povo aí, divininho. 9964. 6264. 62. Essa questão aqui que vocês vão ver. Aqui, tá mais rindo da cabeça. Estamos aqui no Araguaia, pescando com o divininho. Pegamos uma botelona aqui, ó. Aqui, amigo pessoal. Resende. Aí. Peguei. Pude gozar com a natureza. E confraternizar com os amigos aqui, ó, apreciando essa maravilha de Deus. E vou soltar, porque a gente tem que preservar, né, para outras pessoas poderem ter esse prazer maravilhoso aqui, né? Isso aqui é um, isso aqui é uma matriz, né? Isso aqui gera muitos filhotes. Isso tem candiru para soltar, saudável, maravilha. Lipo. Obrigado, grandona. Look how they shine for you. And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along. I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Just skin. Oh yeah, your skin. Turn into something beautiful.